receita é muito fácil. Vocês vão começar derretendo o chocolate com um pouquinho de água, tá? E aí depois a gente vai mergulhar o pão nesse chocolate derretido, passar na farinha de trigo, passar no ovo, passar na panko e fritar. Derreter isso aqui. Com um pouquinho de água. Um pouquinho de água aqui. Bem, isso aqui a gente pode levar no micro-ondas? No duro? Você lembra como faz pra derreter o chocolate? 15 segundinhos. 30 em 30 segundos. Pra ele não queimar. Chutou qualquer coisa. É, mas eu lembro que era pouco. Tá. Então vocês podem começar derretendo. Podem usar esses dois. A gente faz de verdade? Faz de verdade. É. Ih, caralho. Que bonitinha. A gente vai fazer de verdade? É porque ele não faz, né? Aí entendi. Perde toda a credibilidade do programa de culinária. Mas agora é pra esse ano de 2024. Eu tô pisando com o pé direito mesmo. Pra cima de todos os erros que eu reconheço que eu tive no passado. Sei como é. Então eu vou pra cima pra melhorar como pessoa. Então eu vou fazer tudo que eu deveria ter feito há muito tempo, porque as pessoas criticam. Mas também sem deixar de fazer o entretenimento e as atividades todas que a gente tem pra fazer aqui, porque eu tenho que seguir um roteiro, querendo ou não. A gente precisa levar o entretenimento. Imagina se a gente só fica cozinhando também. Essa porra vira Ana Maria Braga. Não dá. Desculpa, imagina, todo respeito ao trabalho da Ana Maria. Não, jamais será. Tu tem visto a Ana Maria Braga? Tá dando merda atrás de merda lá, viu? Não? Não. Tá ligado, né? Total, depende. Se ela quiser me chamar pra ir lá, eu vejo sempre. É? É, total. Não perco um. Ana Maria! Chama a Evelyn.